Fala família linda que acompanha o meu canal, bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Alisson e hoje eu trago uma super dica pra vocês que eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. Uma dica que vem mudando a vida de muitas pessoas aí nesse tempo de pandemia, tempo de isolamento social, que eu tenho certeza que vai te ajudar a ganhar muito dinheiro e a reverter a situação de muitas pessoas que perderam o emprego, que perderam suas fontes de renda extra e muito mais. É uma dica que vai servir pra muitas pessoas. Pode ser seu amigo, seu vizinho, um familiar seu, um parente seu, que esteja desempregado, que tenha perdido emprego aí nesse tempo de quarentena. Então, família, essa dica vem ajudando muitas pessoas a ganhar dinheiro direto da sua casa através do delivery. Isso mesmo, e sem vocês precisarem aí ter uma estrutura, vocês podem fazer direto da sua cozinha, respeitando aí todas as regras de higiene, tá? E sem se preocupar com marketing, sem se preocupar com o serviço de entrega, com o motoboy, com quem vai fazer a entrega. Uma dica bem legal e que com certeza vai ser uma fonte de renda extra para vocês. Então, se esse assunto interessou vocês, acompanhe esse vídeo até o final. Não esquece o like, tá? Isso é muito importante, nos ajuda muito. Se inscreva no canal caso não seja inscrito e compartilhe esse vídeo para o máximo de pessoas que vocês puderem e quiserem. Lembrando, família, que o link dessa dica de hoje vai estar aí na descrição, tá? Dá uma passadinha aí na descrição, dá uma olhadinha no link. Lá vocês vão obter mais informações, vão entender como funciona, vão ver passo a passo como utilizar esse método. E em menos de 24 horas botar tudo em ação e começar a lucrar, tá, família? Então, vou explicar um pouco melhor para vocês. Vamos ao vídeo. Família, ultimamente tem crescido muito no Brasil e no mundo a procura por serviços de entrega, os famosos deliveries. Isso por causa do isolamento social que obriga as pessoas a ficarem em casa e dessa forma elas recorrem mais a serviço de entrega. E com certeza essa é uma oportunidade para muitas pessoas, tá? Vocês não precisam ser nenhum chefe de cozinha nem nada do tipo. Vocês podem vender coisas simples, tipo brigadeiro, açaí, pastel, caldo, diversas coisas, tá, família? E tudo através do delivery. E lembrando que os seus custos vão ser minimizados, porque vocês vão trabalhar direto da sua casa, direto da sua cozinha. Não vão ter que gastar com marketing para divulgar os seus produtos. A plataforma no qual esse método se baseia é o iFood. E nela vocês vão ter todo o suporte para trabalhar dessa forma. Eles vão te trazer os clientes. Vocês vão ter acesso a todo o sistema de entrega da plataforma. Não vão precisar ter moto para fazer as entregas. Não vão precisar ter um contador. Não vão precisar ser dono de uma empresa. Não vão precisar ter gastos com espaço. Nem mesmo ser dono de restaurante ou lanchonete, nem nada do tipo. E como eu já falei, vocês podem trabalhar com coisas simples, tipo brigadeiros, bebidas, comida. E tudo isso aí direto da sua cozinha, tá? Seguindo todo o sistema de higiene em respeito aos clientes. E eu tenho certeza, família, que essa dica vai te ajudar muito a montar seu próprio negócio direto da sua casa. E é muito boa, caso vocês estejam em casa, não tenham nada para fazer, podem investir tempo nisso aí e começar a lucrar, tá? Tenho certeza que vai ser bem útil. Então, indica para o máximo de pessoas que vocês puderem. Lembrando que vocês vão obter mais informações aí na descrição desse vídeo, tá? Clica no link aí, o primeiro link que vocês vão encontrar. Lá vocês vão encontrar o passo a passo de como vocês começarem seu próprio negócio de delivery, tá, família? De forma simples e fácil e minimizando todos os gastos possíveis. Então espero que essa dica seja útil para vocês, tá? Não esquece o like, por favor. Até a próxima. Valeu. Fui.